pessoal? Cadê o Rogério? Ah, não sei, não sei. Reuniu em 5 minutos, acha ele. Oh, e aí? Cadê ele? Ué, tá lá te esperando? Para estar sempre à frente, seja o mais rápido. Nextel. Pronto. Pessoal, cadê o Rogério? Ah, não sei, não sei. Reuniu em 5 minutos, acha ele. Oh, e aí? Cadê ele? Ué, tá lá te esperando? Para estar sempre à frente, seja o mais rápido. Nextel. Pronto.